Oi, gente, tudo bem? Seguinte, esse vídeo aqui é basicamente um surto meu e dos meus amigos de assistir The House juntos. Pois é, tudo isso também é para comemorar os 3 anos de desenho e também porque For the Future foi um episódio bem marcante. A gente também fez alguns cosplays e pá, então se vocês quiserem assistir, eu vou deixar o link do meu TikTok e do meu Instagram aqui. A gente fez uma festinha para comemorar tudo isso, então nesse vídeo eu vou deixar algumas imagens do que a gente fez. É isso, vou parar de falar, então fiquem aí com o vídeo. Aí eu não consigo, mano. Eu vou errar. Aí não dá, não. Sou eu?
quer dizer que ainda, pelo menos, tá querendo dormir, tá gritando igual, né? Adolescente. Meu cosplay de Marcelino ainda tem que... Não tá pra gravar. Linda. Como é que é a música com o palito? Mas é, mas... Alguém me dá o celular. Eu vou ter que narrar essa parte porque eu percebi que ela tá totalmente sem contexto. Enfim. Tava todo mundo no fundo surtando, porque o episódio não queria baixar de jeito nenhum, enquanto a Bia e a Ravine estavam gravando, porque elas simplesmente não entendiam nada do que estava acontecendo ali. Ah não, quero ter muita sacanagem. Nossa, não parece aquele robô de anfíbia? As cores. Não grita, Gabi. É isso, gente. Não tem muito mais do que mostrar. Esse finalzinho aí foi mais a gente se surtando por descobrir o que é o Talismã da Luz. Fiquem aí agora com a ótima atuação do Igor e da Sarah, porque eu pedi pra eles fingirem que estavam olhando o livro de Gravity Falls pra eu gravar uma cena legal e ficou uma merda. Então vou botar aqui no final só pra vocês acharem engraçado. Mostrando, vai, mostra. Muito interessante, olha só. Olha só isso aqui, cara. Só filmagem, olha. Mas o que é isso aqui? É, sim, isso aqui. Não.